Um salve para você que está vendo meu vídeo, eu sou o Alan aqui do canal Carro Curioso, mecânico há mais de 15 anos e trazendo para você hoje informações sobre barra axial ou popularmente conhecido como barra de direção. E nesse vídeo eu vou trazer para vocês informações do que é a barra axial, quais problemas elas podem trazer para o seu carro e de bônus ainda eu vou trazer para você um tutorial de como que você mesmo na sua casa, com o mínimo de ferramentas possíveis e muita disposição, você mesmo pode estar realizando essa troca e estar economizando aí em torno de 100 a 150 reais para garantir aquela gelada do fim de semana. Vou trazer um tutorialzinho lá dentro da oficina, bem legal, para você ficar por dentro de como que você vai estar realizando esse processo. Mas antes de começar esse vídeo, eu quero pedir para você se inscreva no canal, porque galera, o meu canal é um canal que está começando, tem 1000 inscritos, porém meus vídeos aí atingem em torno de 5, 9 mil visualizações, inclusive um da válvula termostática do Celta está com 62 mil visualizações, porém 99% das pessoas que pesquisam e acabam encontrando o meu vídeo no YouTube são pessoas que não são inscritas no canal. Então eu quero pedir para você dar aquela força pra gente aí, pra gente poder fazer esse canal crescer, trazer muito mais dicas para você. Ativa também o sininho de notificação, porque assim que sai um conteúdo novo, e eu vou trazer muito conteúdo bom aqui para vocês, muita dica, informação, tutoriais de serviços que você mesmo pode fazer e economizar aí também uma grana. Ah, e mais uma coisa, 100% do público que assiste os meus vídeos aqui no canal são homens. Então, cara, você que tá vendo o vídeo aí, se inscreve lá, vai, dá aquela forcinha pra nós. Então bora lá que hoje tem bastante coisa pra falar pra você. Inclusive, mais uma coisa que eu esqueci de falar, por mais que você não realize esse serviço na sua casa, mas pelo menos você já vai saber o que é uma barra axial e não vai cair aí na lorota, no golpe desses mecânicos picareta que você leva o seu carro para alinhar e os caras falam que você tem que trocar a barra axial e muitas vezes não tem necessidade, beleza? Então bora lá pro vídeo. Muitos dos meus clientes que vêm na oficina me procurar para fazer um alinhamento, um balanceamento ou até mesmo uma suspensão já reclamaram que foram no lugar X, chegando lá para alinhar o carro, o cara falou que ele tinha que trocar a barra axial. Em muitos casos também, eu fui realizar um serviço pro cara e o cara falou, não, a barra axial eu troquei nova. E quando eu fui ver, a barra axial do cara nem sequer foi mexida, nem trocada. Tava do jeito que de anos, aquela ferrugem suja, peça que parecia que tava ali há muito tempo. Eu como mecânico, eu fico super chateado porque acaba que todos os mecânicos levando a fama de ser picareta, de ser safado, de enganar as pessoas. Mas eu quero que você que é um cliente fique ciente que nem todos os mecânicos são iguais. Então é bom você saber um pouquinho mais do que se trata esse assunto para que você não seja enganado por aquele mecânico que olha para você. Em vez de ver uma forma de solucionar o teu problema, de te ajudar como profissional, ele vê em você nota de 100, 200, uma forma dele ganhar dinheiro fácil e rápido. Então a primeira pergunta é, o que é barra axial? Pessoal, a barra axial é uma peça responsável por ligar a caixa de direção à roda. Então vamos pensar assim, a gente tem o volante, e esse volante ele faz um movimento em círculos, né, para a direita ou para a esquerda para poder virar a roda. O volante ele trabalha com uma força na vertical e a caixa de direção ela é responsável por converter essa força vertical na horizontal. Por quê? Porque é a força horizontal que vai movimentar a roda para um lado e para o outro, através da caixa de direção. Então a caixa de direção é responsável por virar a roda para um lado e para o outro. Mas tem que existir uma peça que liga a caixa de direção na roda através de uma articulação. Aí então entra a vez da barra axial ou a barra de direção. A barra de direção é uma haste com aproximadamente 30, 40, 50 centímetros. Tem casos que ela é mais curta, onde ela liga a direção até o terminal de direção. Mas para isso ela tem que ter uma articulação no meio para que quando a roda sobe e desce, ela acaba criando esse movimento, né? Para que esse impacto não passe direto para a caixa de direção. Então ela tem numa ponta uma articulação que é uma bucha de nylon, né? Uma haste com uma bucha de nylon na ponta, e essa bucha de nylon trabalha com uma articulação. E na outra ponta uma rosca onde vai rosqueada no terminal. E o terminal, por sua vez, ligado na roda. Então é uma sequência de peças, é um conjunto de peças que todas elas juntas formam a direção do veículo. E o mais interessante é que a barra de direção ela é responsável por fazer o alinhamento do carro, pois nessa rosca que vai no terminal de direção existe a regulagem,
ela pode estar fechada ou aberta. É aí que é feito o alinhamento. A segunda pergunta é: quais problemas essa barra axial pode trazer para o meu carro? E sim, cara, ela pode trazer muito problema. Primeiro, ela vai causar desgaste irregular nos teus pneus, porque ela tendo folga, ela vai acabar trabalhando, abrindo e fechando a roda o tempo todo enquanto você está dirigindo. Outro problema que ela pode causar também é vibração no seu volante, ou até mesmo aquela batida seca no volante quando você passa num calçamento, que você sente que bate seco no volante. Essa também é um problema que a barra axial pode aí trazer para o seu carro. E sem contar também que se ela estoura o terminal de direção, ela pode estourar a caixa de direção, que daí o prejuízo é bem maior do que você trocar uma barra de direção. Então é muito melhor você trocar uma barra de direção do que você acabar trocando uma caixa de direção. E sim, se ela estourar, ela pode estourar também a caixa de direção. Aí a gente já está falando em valores aí de mais de R$500 uma caixa de direção, dependendo se a caixa de direção não for hidráulica. Se ela for hidráulica, aí pode partir até de R$1.000 para cima. Então, nesse caso, para você fugir do mecânico picareta, tente sempre verificar a questão visual da peça. Se o mecânico te falar: olha, o teu carro está com uma folga na barra de direção, pede para ele para levantar o carro e ele pegar na roda, ou você mesmo pega na roda e faça movimentos de um lado para o outro com bastante impacto para ver se realmente existe uma folga ali onde ele está falando. Porque a barra de direção, quando ela está com folga, é nítido. Você pegou na roda, você vai mexer a roda de um lado para o outro e essa roda vai ter uma folga. Você vai sentir a folga. É muito nítido. Não tem como ele te enganar. Então você vai pela questão ali visual. Se a barra tiver cromadinha, bonitinha, significa que realmente o mecânico trocou essa barra de direção para você. Agora, se o cara falar: não, eu troquei a barra de direção, você olha embaixo do carro e a peça está velha, enferrujada, suja, ele passou a perna em você. Pode ter certeza que ele te enganou. Então, fique atento a esses detalhezinhos sobre a barra de direção, porque a barra de direção ela é importantíssima no alinhamento do seu veículo. E sempre que for trocada a barra de direção, o carro tem que ser alinhado. É que nem eu falei anteriormente, que a barra de direção é a peça fundamental para regular o alinhamento do carro. Então, se o carro você trocar a barra de direção e não fazer o alinhamento, você nem sequer vai conseguir dirigir o carro, e se conseguir, ele vai acabar com os seus pneus. E agora, vamos lá para a oficina que eu vou mostrar para você como que você também pode fazer a troca desse carro. Nesse caso aí, eu tenho uma ferramenta específica que você vai ver no vídeo, que é um sacador de barra de direção. Mas toda a barra de direção, ela vem com um encaixe para você colocar uma chave de boca. Pode ser uma chave 30, 32, 27, depende da espessura da barra de direção. Então, possibilita que a pessoa, mesmo não tendo a ferramenta específica, ela pode encaixar uma chave de boca e frouxar a barra de direção. Então, vamos lá para a oficina que agora você vai saber como que é feita a substituição da barra de direção.
Galera, de coração, muito obrigado por você assistir o vídeo até aqui. Espero que você tenha aprendido, absorvido alguma coisa com esse vídeo. Espero que você não seja mais enganado por mecânico nenhum. E se puder, deixa um comentário aí para nós se você já foi enganado por um mecânico ou se você já caiu num golpe desse da barra axial por aí, beleza? Se inscreva no canal, ativa o sino de notificação para você ficar por dentro de tudo que vai acontecer aqui no canal, e tem muita coisa bacana. Valeu, obrigado pela atenção e um abraço e até a próxima.